Martinez. Respeita meu prefeito, que esse ano tem de novo. E eu voto nele porque ele é do povo. Sai desse pensado, corre e vem pra cá. E esse ano a gente vai gritar. Vamos pra toda a minha família assistindo lá no bairro Santo Antônio. Oi, Macorélio, tamo junto. É pra moçada curtir, se a banda pesada gosta pra você, legal. Hoje nós estamos lá no bairro do Angeli. Respeita meu prefeito, que esse ano tem de novo. E eu voto nele porque ele é do povo. Sai desse pressado, corre e vem pra cá. E esse ano a gente vai gritar. O nome dele é Gazeta da TV. O nome dele é Cachorrão. Teu cunhado. Agora eu acho. Muito bem, é ele, é ele. Agora tem banda agora, é isso? Isso. Qual o nome da banda? Fala aqui no microfone. Banda Piseiro Nosso de Tufilândia, Maranhão. Banda Piseiro Nosso de Tufilândia do Maranhão. Isso, a terra do prefeito Wilde Mar Ricardo. Nosso prefeito Wilde. Quero mandar um abraço ao nosso prefeito Wilde. Ó, Léo, vamos fazer o seguinte. Já vou te chamar pra gente conversar, tá bom? Pode ser. Beleza? Gazeta, vem pra cá. Ah, chegando a Santa Luzia, chegando em Bacabal, chegando em Santa Inês e a Sailândia. Essa música é muito top, menino. Eita, que sobe assim uma energia. Vontade de dançar demais. Olha as cores que tá lá atrás, lá, ó. Tá vendo? Olha nesse sabadão. E Marco, que casaco chique é esse? Então, cara, eu comprei lá em São Paulo. Rapaz, legal, né? Coisa chique, parece um. Parece aquelas marcas da Itália. Top Gun, aquele Top, Top Gun, né? É. Rambo, Power Ranger. Olha só, e a galera aí, ó, que legal. Ficou top, seu top. Show, né? Ele apostou hoje, todo, tá todo country. É isso aí. Todo no country. Ô Quati, para com essa música agora, tá bom? Já chega. Já ele, chega. Ele já se apresentou. Já chega. Tira já essa entendi. Música aí. Isso aí é só pro menino de vó também, essa música aí. Gente, muito bom dia. O programa está começando ao vivo hoje, 23 de março de 2024. Hoje nós temos muitas informações para vocês. Muita coisa legal, muita coisa bacana. Hoje também tem um quadro, Gazeta na TV. Isso. Com muitas informações, novidades também, né? É, Quati, cadê a minha trilha de suspense? Eu quero falar aqui sobre crimes que aconteceram no esporte. A gente vai falar do caso do Daniel Alves. Tá? Sim. Que saiu na imprensa que o pai do Neymar iria pagar a fiança de 5 milhões de reais. O quê? E aí tá uma briga. Ele vai pagar ou não vai? Vai abrir mão? Vai não. Desistiu? Não vai pagar, Quati? Essas informações vai passar daqui a pouco. A gente vai estar falando, porque saiu na imprensa que o pai do Neymar ia pagar a fiança de 5 milhões de reais, mas ele ainda continua preso. A gente vai falar sobre isso. Olha, daqui a pouquinho, informações para você no Gazeta na TV, ao vivo, para mais de 30 cidades do Maranhão. E o programa está passando pela TV Bandeirantes, canal 4, lá em Bacabal e todas as cidades circunvizinhas. Chegamos aqui em Santa Inês, na Rede TV, canal 15.1, passando para toda a região do Vale do Pindaré, Santa Luzia, TV Record, canal 29. E temos exatamente também para Sailândia, Rede Vida, canal 26. Isso, canal da família. É isso aí. Gente, ó, o programa está começando, hoje tem muita música bacana, tem informações para você, não saia daí. Vamos para um rápido intervalo comercial, daqui a pouco a gente volta. Segura aí, segura aí. Eu só digo uma coisa. The hood is still the night, are the stories chama fire.
A médica cirurgiã doutora Danúbia Nascimento integra a equipe de excelência da Clínica de Olhos HD. Ela cuida da saúde da sua visão com os mais modernos equipamentos no tratamento de estrabismo e correção ptose palpebral, mais conhecido como olho caído. Agende seu procedimento para crianças e adultos pelo 3653-3222. Clínica de Olhos HD, Rua da Bacabeira, Centro de Santa Inês. Um play na diversão. A Globoplay chegou na Tex. Agora você pode ter internet com fibra e milhares de conteúdos para assistir em diversas telas, aplicativos sem custo adicional e Wi-Fi grátis. Assine 700 mega com Globoplay por R$ 124,90 por mês, com assinatura inclusa. Assine agora. 0800 100 3040. Ou vá até uma loja Tex. A Tex. Você merece velocidade de verdade. Consulte condições de aquisição. A Prefeitura de Igarapé do Meio lançou dois programas sociais inovadores, o Vale Gás Igarapeense e o Bolsa Família Municipal, com recursos 100% próprios do município. 950 famílias já estão sendo beneficiadas por esses programas. O Vale Gás Igarapeense proporciona recargas de gás para beneficiários selecionados através do Cadastro Único, enquanto o Bolsa Família Municipal oferece um auxílio mensal de R$ 200 para as famílias acompanhadas pelas equipes da assistência social. Dois grandes programas municipais com recursos totalmente do município. Isso é fruto de muito trabalho, de planejamento, e a gente fica muito feliz de estar continuando trabalhando pelo povo, pelas pessoas mais vulneráveis. Igarapé do Meio, por ser uma cidade extremamente bem organizada, bem administrada, sobra dinheiro hoje para pagar os dois programas. Temos essa grande responsabilidade em poder estar contemplando isso 100% com recursos próprios do município. O que tira você do sério? É uma internet lenta que trava e te deixa na mão? Imagine ter uma internet de qualidade que você resolve todos esses problemas. Venha e contrate a internet que tem uma estrutura parruda, topzera mesmo, e garante que você receba a velocidade contratada sem estresse, com planos de 300, 400, 500 e 600 megas. Não perca mais tempo. Escolha a Infornet Telecom, conectando você ao mundo. É isso aí, galera, o programa Marco Aurélio na TV, o programa mais estourado do Maranhão. E hoje, claro, né, muita coisa bacana, muita novidade. Gente, vocês estão sabendo aí, né, ontem Santa Inês teve o maior fuzuê. Cara, todo mundo aí... O assunto do momento, o assunto, Marco, do momento, né, Gazeta? Todo mundo... imagens? Tem as imagens, todo mundo aí. Meu Deus, cara. Será se é, será se não é? Sim, claro, avisar, né? Que foi a vinda do Luciano Huck aqui na cidade de Santa Inês. O caldeirão do Huck. O caldeirão do... Ah, não, agora é o Domingão do Huck. É, agora, Domingão com Huck. Senhor, eu fiquei doido quando eu tava em casa, que eu vi na internet o povo comentando sobre o Luciano. Agora, cara, todo mundo aí... O Luciano pegou um mototáxi, cara. Aqui, humilde. E procurando, sabe? É, procurando uma senhora daqui. Uma professora. Senhora, uma professora bastante conhecida, tá? Bastante conhecida, aliás. E foi uma agitação. A cidade parou. Sim. A cidade parou geral aqui em Santo Inês. A produção, quando tiver no jeito, você me avisa pra gente. É, a professora, muito conhecida aqui em Santa Inês, e mãe de grandes profissionais, tem um médico, tem um dentista, tem advogado. E o Luciano ficou aí procurando a cidade, todo mundo querendo saber quem é a professora. Foi na Rua do Comércio. Foi na Rua do Comércio. Gente, você viu lá a Gazeta? Sim, foi muito bom, cara, muito... Humilde, ele é um homem muito humilde, né? Sempre fala com todo mundo, bem acessível. Foi pegou um mototáxi, saiu nas ruas de Santa Inês, foi lá pra placa de Santa Inês na entrada, ficou lá gravando com o pessoal. Nossa, isso não acontece todos os dias em Santa Inês, não, hein? Oh, Luciano. Você conhece a professora?
Não, não conhecia, conheci ontem. A professora foi a dona Valdelice, a mãe do Bruno, aliás, do Breno Raposo. Ganhou R$1 milhão, um, né? R$1 milhão, cara, é um... Uma premiação. É uma premiação que você paga R$20, que o Luciano Huck lançou. Ah. E olha que... Concorre, né? Concorre, tá? Isso. Gente de todo o país. E olha só, o prêmio veio pra Santa Inês, cara. Que ótimo. Gente, que maravilha. Foi bom demais. Que bom demais. Que Santa Inês não fica famosa só com polêmicas, né? É, verdade. Pelo menos dessa vez não foi com verdade, uma polêmica. Verdade, foi incrível, cara. Olha só as olha imagens aí. Olha ele lá na Rua do Comércio. Pegou o microfone aí do locutor da loja. Muito humilde, cara. Isso é exatamente. Muito bom. Nós temos imagem, produção. Quando nós temos aí, nós mandamos aí no WhatsApp. Coloca aí pra olha gente. Olha aí, ele Gilberto chegando. Aí. Na Rua do Comércio, o pessoal tirando foto. Tem um áudio aí, exatamente. Produção, pra colocar? Coloca aí, deixa eu ver. Deles falando aí. Aí sim, é um homem de verdade. Tá sem áudio, né? Não tem. Mas é a chegada, ó. O pessoal, os curiosos começaram a se aglomerar. Começou todo mundo. Ele não avisou, Marco. Ah, não avisou sim, nas redes sociais, não postou story. Ele postou um story em São Luís. Sim. Mas sim. Aí as pessoas, né? Ah, jamais. É, pensava capital. Que era alguma coisa do. Era. Aí do nada o homem. Aparece tá aqui. Olha aí. Coloca vamos o áudio ouvir. Aí, produção. Coloca pra gente aí. Olha aí, as pessoas estavam sem esperar. E aí, Santa Inês? Uma sexta-feira diferente, ai, né, Marco? É uma sexta-feira diferente. Inclusive, cara, eu tava aqui em Santa Inês e não sabia que ele... Quer dizer... Se tu soubesse... Eu só fui saber lá quando eu cheguei em Santa Luzia. Se eu soubesse que ele tava aqui, eu ia lá com certeza tentar uma entrevista com o Luciano, tá? Isso. Mas assim, foi uma agitação total... Produção, tem uma foto da dona... Dele com a professora, né? Da professora, dona Valdeliz, que eu coloquei pra vocês, produção. Coloca pra gente, tem mais imagens. Olha aí, mais imagens do Luciano Huck em Santa Inês. Ontem foi uma agitação, cidade de Santa Inês parou, todo mundo parou. Parou pra ver o Luciano Huck entregando R$1 milhão pra professora Valdeliz, né? Que é a mãe do Breno Raposo, dos meninos aí. Galera... Santa Inês parou. Agora deixa eu te perguntar, eita. Gazeta. Eita. Se você tivesse aqui, Luciano, você iria lá onde ele? Eu iria fazer de tudo pra falar com ele, pra eu sair um minuto no Plim Plim. Olha cara. Só as imagens, coloca o áudio aí, produção. É um sonho realizado. Coloca as imagens na tela agora pra galera assistir ao ai, vivo aqui no programa. A boca dele é linda, né? Coloca o áudio do jeito que tá aí, produção. Não tem problema não. Só pode colocar. O a boca dele é linda, né? Olha aí, gente. Os mototáxis tem estavam... Tem outras imagens. Atentos. Aí ele na avenida, na Rua do Comércio, né? Isso. Aí ele aparecendo aí, falando com o povo, e o povo lá, tudo sem acreditar. Será que é o Luciano Huck? Quem será não quer sair ele? Um segundo no Plim Plim? Olha essas imagens agora, ao vivo, das imagens que aconteceu ontem. Luciano imagens Huck, fresquinhas, exclusivas aqui, exclusiva aqui no programa. Não é isso, Gazeta? Olha só. Tem mais imagens, produção? Tem mais imagens do Luciano Huck em Santa Inês. Foi ontem, foi uma loucura. E o pessoal, né? Marco, fica curioso, porque o pessoal... Olha só. Como tá o barulho, as pessoas não ouvem o que, é que ele tá falando. E aí a produção tá usando o fone, né? O pessoal tá... E ninguém sabe o que que tá sendo falado, então as pessoas ficam loucas. Olha só, gente. Muita gritaria. Informações aqui do programa, aqui do Luciano Huck, aqui em Santa Inês. Que maravilha. Vida, né? Produção, tá passando o áudio aí, produção? Dá pra pegar? E as outras imagens que eu passei da foto da mulher, cadê? Ai... Nenê Júnior, a boca dele é linda, né? Tinha imagens, tinha. Ô Gustavo, vamos tentar colocar essas imagens aí no WhatsApp de alguém aí dentro? Não, eu quero saber a imagem que eu enviei pra vocês. Eu quero saber essas imagens. Essas imagens que nós queremos colocar elas. Que são as outras, né, Marcos? Lá ele na placa. Coloca a câmera lá dentro da produção. Coloca essa câmera que eu vou lá dentro lá. Isso, vou ver o que tá acontecendo. Vou igual o Faustão, que nem o Faustão agora. Eita, vai invadir os bastidores. Vou ver o que tá acontecendo, por quê? Dá o microfone aqui, traz aqui o microfone aqui. Vou perguntar eles aqui. Ah, tem um aqui? Vou ver o que tá rolando aqui.
Quem é? Bora lá, Gustavo. Por que que não tá saindo aí? O que que tá acontecendo aí? Tá ligado aqui, Bruno? Liga aqui o microfone aqui. Bora aí, menino de vó. Computador. E aquele WhatsApp lá, pode passar o do Gustavo? Tá lá. Olha as fotos lá. Já. Vamos mostrar agora então. Agora eu vou fazer aqui, não, Faustão. Vou entrar agora aqui ao vivo agora. Que bagunça. Olha só as imagens aí. Olha aí, gente. Isso, agora ela saiu, Guate. Agora foi. Só vai na pressão, né, Márcio? É, só vai na pressão agora. Olha só. Ela segurando aí a plaquinha, né, de um milhão de reais. Cara, que legal. Foi Dona postado Valdelice aí pelo Sabaque Boladão. Olha. Cara, eu fiquei... Barra de ouro aí, ó. Barra de ouro. É. Eu fiquei muito feliz, cara, por até ter ganho representando Santo Inês. Vai sair na Globo? Vai, com certeza. Com não certeza será amanhã. Vai sair. Não será amanhã. Não pode falar Globo? Não pode. Produção, tem as imagens aí. Dá pra colocar fora a foto dela? Tem outras imagens que eu mandei pra vocês? Ele não vai, não. Me fala aqui pra mim, se dá. Tá baixando? Tem mais imagens. Olha, enquanto isso, eu quero mandar um abraço pro meu amigo Neto Queiroz, né, que tá assistindo aqui em Santo Inês. Meu amigo Neto, que é o irmão do deputado Júnior França, que está acompanhando aqui no nosso programa. Muito obrigado pela audiência, viu, Neto? Obrigado mesmo, de verdade. Tem o fly da festa, e a gente vai falar sobre a festa de terça-feira em Santa Luzia? Sim, vai estar. Vamos falar daqui a pouquinho. A prefeitura. Enquanto as imagens estão baixando aí, enquanto as imagens estão baixando aí da nossa produção, cara... Estou te ouvindo, gostosinho. Olha a imagem, gente, olha a imagem aí. Chegando. Bota o áudio aí, produção. Sem áudio. Tá sem áudio? Olha só, cara, ela... Ela não tava nem esperando, Marco. Ela falou que o marido dela tinha saído e levado a chave. Nem ela acreditava que ele tava... Nem ela sabia que ia receber esse prêmio, cara. Sim. Olha, que legal. Olha aí. Gente, que maravilha. Luciano Huck da nossa cidade, aí, né? Aí ela apresentou os filhos dela, né? Isso, aos meninos aí. Gente boa, conheço todos. Pessoas maravilhosas aqui da nossa cidade. Luciano Huck aqui, mais uma vez, a primeira vez aqui marcando presença. Primeira vez em Santa Inês. Aqui em Santa Inês, olha. E eu fiquei muito feliz, cara. Muito feliz mesmo pela Dona Valdelice, por ter ganhado o prêmio de 1 milhão. E representando nossa cidade, segunda casa. Que é nossa segunda casa. E eu, assim, vou torcer sempre, né? Espero que o outro prêmio venha para Santa Luzia. Eu espero que seja para mim. Eu espero que esse prêmio caia na minha conta. É isso aí. Em nome de Jesus. Será que Santa Luzia não vai? Equate, eu vou ganhar esse prêmio? Vai não, Equate. Vai não, ele não vai não. Vamos agora pros nossos mechan, galera. Isso. Vamos pros nossos mechan. Vamos pra Silva Salles Home Center, né? É. Tá sabendo, né? Eu sei de todas as promoções que a Silva Salles está preparando pra você... Para o amigo que quer mobiliar a sua casa, você não perde tempo, gente. Olha, é a única loja que parcela em 10 vezes e sem juros, né, Marco? Com certeza, 10 vezes sem juros. Olha, e nós temos Silva Salles Home Center na cidade de Bacabal, que o programa está passando em Bacabal. Você de Bacabal, aproveita, dá uma passadinha aí na Silva Salles Home Center de Bacabal, fala com o nosso gerente e... Vem aproveitar as ofertas. Isso mesmo, também para Santa Luzia, nossa casa. E você que é de Santa Luzia, aproveita já para mandar sua mensagem, para seguir a loja no Instagram e aproveitar as ofertas aí que tá prontas e preparadas aí para você na Silva Salles Home Center. Também nós esquecendo que nós temos também em Buriticupu e Alto Alegre. Alto Alegre do Pindaré, viu? Claro. Tem Silva Salles Home Center. Ó, tem Silva Salles para todo lugar. Então aproveita, vamos conferir o VT, as ofertas do fecha-mês da Silva Salles.
99,90. Top Compacto R$ 79,90. Tudo em 10 vezes sem juros nos cartões. Super Fecha Mês da Silva Sales Home Center. Somente a Super Fecha Mês da Silva Sales Home Center. Tem preço, tem prazo. Piso 45 por 45, R$ 22,90. Apenas R$ 22,90. Revestimento Zerbras 33 por 46, R$ 27,90. Somente R$ 27,90. Bomba periférica BP 500, R$ 189,90. Chuveiro elétrico Belo Banho, R$ 69,90. Pop Compacto, R$ 79,90. Tudo em 10 vezes sem juros nos cartões. Super Fecha Mês da Silva Sales Sales Home Center, somente até 31 de março. Somente até dia 31 de março, tá fechando, tá acabando. Corre que ainda dá tempo do fecha-mês da Silva Sales Home Center. Isso mesmo. Agora vamos dar um giro de notícia, vamos para a cidade de São João do Caru. São João do Caru, do nosso prefeitão trator. É isso aí, meu amigo Peteca, ó, o trabalho não para. É concluindo uma rua e iniciando a pavimentação em outra. Prefeitura de São João do Caru, a prefeitura que mais trabalha. Vamos conferir o VT. A prefeitura de São João do Caru segue firme no trabalho de pavimentação das ruas. Agradecer a Deus em primeiro lugar, né? O nosso gestor cumprindo uma obra aqui na nossa cidade, a nossa rua está sendo beneficiados aqui. Tinha muito buracos aqui. É, nós que tínhamos nossos transportes de veículo aqui, a gente criou muitos buracos, era muitos prejuízos. E com essa obra aqui, a gente vai poder andar mais tranquilo, né? Não só da nossa rua beneficiada, mas as pessoas que têm acesso a essa rua aqui também vai ter o mesmo benefício. Tá todo mundo em parabéns, todo mundo vai ser beneficiado. E em breve, o tráfego tão sonhado pela população será uma realidade. É a prefeitura que está trabalhando, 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 trabalhando. Muito bem, tá aí, ó. Prefeito Peteca, o prefeito do povão. Vamos lá conhecer São João do Caru, viu? Vamos conhecer. Eu não conheço São João do Caru, você conhece? Não, só ouço falar. Nós iremos lá qualquer hora dessa, prefeito Peteca, quando tiver uma festa topíssima, convide a gente que nós iremos com todo carinho registrar esse momento, beleza? Vou sim, produção, vou sim. Nós iremos, né? Se tiver uma festa boa com o Gustavo Lima, tu acha que nós não vamos? Ah, claro, lógico. Né? Olha, eu quero mandar um alô para a Marli, lá do Mutirão, que está acompanhando a gente, está assistindo a gente. Nossa. Obrigado pelo carinho, viu, Marli, lá do Mutirão, em Santa Luzia. Ela é nossa telespectadora assídua. Nossa, ela não... Beijão para Marli. Ela não perde o programa, né, cara? Que música é essa música aí? Dá pra tomar uma, não dá? Dá. É isso? Principalmente hoje na sexta, no sábado. O quê? Olha, daqui a pouquinho nós teremos informações, bota uma música de suspense aí, Quart. Daqui a pouquinho informações importantíssimas. Um homem tava com a faca e foi avejado com um policial com uma cacetada na cabeça. Sério, mano? Tá sabendo dessa história? Não, fiquei daqui sabendo. A pouquinho, galera, ó, segura aí. Daqui a pouquinho, mais informações sobre esse acontecimento que aconteceu. Aonde daqui a foi, pouquinho. Mano? Daqui a pouquinho nós iremos mostrar pra galera essa notícia em primeira linha aqui do programa Marco Aurélio na TV. Gazeta! Que louco! Gazeta, oi. Sabia dessa? Eu daqui a pouquinho com mais informações e não, nós iremos mostrar. Tô recebendo aqui essa notícia de primeira mão aqui no programa. Daqui a pouquinho nós iremos mostrar. Mas antes... Tem que coisar o coiso e apertar o negócio do coco que deixa o coisado. É, mas antes eu quero mostrar... Vamos agora mostrar para vocês, gente, a Prefeitura de Governador Nelton Belo, né? Prefeitura de Governador Nelton Belo, do Roberto do Posto. Segundo pesquisa feita por Foco Produções e Pesquisa, Kekeu lidera todos os cenários para a Prefeitura em Governador Nelton Belo. Produção, coloca aí o cenário político do nosso querido Kekeu, que está liderando nas pesquisas em Governador Nelton Belo. Estava sabendo disso? Sim, para uma possível
eleição, né? Eleição agora, 2024. As pessoas estão aí observando o cenário político e ele tá liderando aí. Liderando, é o candidato do prefeito. Isso, muito bom. E o Kekel, é uma pessoa que, para quem conhece de verdade, é um cara sério, um cara que tem compromisso. Quem, quem sabe da história, quem conhece o trabalho dele, aprova, né, Marco? Aprova. Tem aceitação. Tem uma aceitação e, claro, né, é indicado por um dos melhores prefeitos da região, que é o Roberto do Posto. É o candidato dele e a população aprovou. É por isso que saiu a pesquisa, ele batendo na frente, cara. E o nome Kekel tá bem falado. Sempre tá bem falado nas redes sociais, o pessoal tá sempre repostando, alguém tá sempre comentando, é um candidato novo, né, que tá vindo aí e que incomoda a oposição. A oposição tá incomodando bastante, tá? Com certeza. Produção, quando tiver no jeito, pode colocar já a pesquisa aí do Roberto do Posto lá em Governador Newton Belo. Isso, a população tem a ganhar, Marco. É igual no comércio. Tem gente que fica assim, quando vem um comércio, empreendimento novo, as pessoas começam a dizer, eu tô com medo daquele comércio. Mas a concorrência, só quem ganha é o povo. É igual tá na aí, política. Ó, tá aí, ó. Olha só, 51,3% de intenção de votos para prefeito. Uma pesquisa estimulada que aconteceu agora, tá? Kekel, candidato do prefeito Roberto do Posto. A oposição, Daniel Sena, com 30,3%, doutor Rodrigo Aguiar, com 5,2%, indecisos, 13,2%, tá? Pesquisa realizada nos dias 9 e 10 de março de 2024, foram coletadas 347 entrevistas. A margem de erro é 5 pontos para mais ou para menos. Confiabilidade de 95%. A fonte, Foco Produções e Pesquisa. Tá aí, ó. Podemos dizer, o próximo prefeito de Governador Newton Belo, liderando nas pesquisas. E, ó, esse cara aqui, eu conheço. Uma pessoa simples, uma pessoa do povão. É por isso que ele está liderando. Sim, homem de verdade. E o nome dele, Marco, é um nome forte. É um nome que não confunde. Quando você ouve Kekel, já fica na sua cabeça. É um nome pequeno. E aí a imagem dele está bem trabalhada mesmo. É isso aí, gente. Muito bem. Olha, vamos agora para um rápido intervalo comercial. Daqui a pouco a gente volta com Bruno, o Diferente, cantando para vocês. E marca esse negócio da Daqui a pouco aí. Tem mais. E fala aí. Tá saindo aqui. Daqui a pouco tem mais. Essa facada aí. Daqui a pouco tem mais. Super Fecha Mês da Silva Salles Home Center. Tem preço, tem prazo. Piso 45x45, R$22,90. Apenas R$22,90. Revestimento Zerbras 33x46, R$27,90. Somente R$27,90. Bomba periférica BP500, R$189,90. Chuveiro elétrico Belo Banho, R$69,90. Mop compacto, R$79,90. Tudo em 10 vezes sem juros nos cartões. Super Fecha Mês da Silva Salles Home Center. Somente até 31 de março. Postando stories todo dia, né? Sim, bebê, é Maranete. Ganhou a partida de novo, Matheus. É, aqui é Maranete, papai. Maratonando uma série em Enaile. Sim, é Maranete. Telefone e Wi-Fi 6 instalado. E com esse roteador antigo, o que eu faço? Deixa que amanhã eu resolvo. Na Maranete você é mais. Internet, TV, telefonia e aplicativos. Assine agora, 3310-0150. Vem pra Maranete. Somos especialistas em prótese capilar e temos as melhores soluções da calvície aguardando você. Olha alguns resultados que você com certeza vai se surpreender e ficar muito satisfeito. A gente pode atender você aí no seu estado. Chama no WhatsApp. Nosso DDD é 21, número 970243608. Você pode ter um resultado igual nosso cliente vai ter aqui agora. Olha que transformação incrível. E é esse resultado que a gente tem para entregar para você. Você vai ter esse brilho nos olhos e o sorriso estampado na face, véi. Uou!
Nós da Farmácia de Manipulação Viver Bem Prime, há mais de 20 anos no mercado magistral, com laboratório próprio e uma equipe qualificada, sempre pronta para manipular todos os tipos de medicamentos. Atendimento farmacêutico todos os dias para tirar suas dúvidas e orientar. Farmácia de Manipulação Viver Bem Prime, em Bacabal, Pedreiras e Santa Inês. Play na diversão. A Globoplay chegou na Tex. Agora você pode ter internet com fibra e milhares de conteúdos para assistir em diversas telas, aplicativos sem custo adicional e Wi-Fi grátis. Assine 700 mega com Globoplay por R$ 124,90 por mês, com assinatura inclusa. Assine agora 0800 100 3040 ou vá até uma loja Tex. A Tex, você merece velocidade de verdade. Consulte condições de aquisição. Play na diversão. Nós da Farmácia de Manipulação Viver Bem Prime, há mais de 20 anos no mercado magistral, com laboratório próprio e uma equipe qualificada, sempre pronta para manipular todos os tipos de medicamentos. Atendimento farmacêutico todos os dias para tirar suas dúvidas e orientar. Farmácia de Manipulação Viver Bem Prime, em Bacabal, Pedreiras e Santa Inês. A médica cirurgiã doutora Danúbia Nascimento integra a equipe de excelência da Clínica de Olhos HD. Ela cuida da saúde da sua visão com os mais modernos equipamentos no tratamento de estrabismo e correção ptose palpebral, mais conhecido como olho caído. Agende seu procedimento para crianças e adultos pelo 3653-3222. Clínica de Olhos HD, Rua da Bacabeira, Centro de Santa Inês. Deu um bocado de chance pra ele, mas... O ele resto. Não nada, ele não quer nada na vida, ele só quer mesmo só a vida, que ele quer beber cachaça. Gazeta, vem pra cá, Gazeta, vem pra cá, Gazeta, vem. Vem que dá pra desenrola, senhor. Volta ser humano no mundo que possa suportar a dor. E eu tô sentindo, e tudo que eu passo, só vejo você. Esse sorriso lindo, saudade de você. Saudade de você, saudade de você. Vou morrer de beber. E arruma a mala e vem embora, mas eu arruma a mala e vem. Mas eu, esse bebezinho aqui é todo seu. Esse bebezinho aqui é todo seu. Arruma a mala e vem embora, mas eu. Arruma a mala e vem embora, mas eu. Esse bebezinho aqui é todo seu. Esse bebezinho aqui é todo seu. Isso é para pisar o nosso do Marco Aurélio na TV. Vamos pra toda a minha família assistindo. Aí sim, é um terceiro humano no mundo que possa suportar a dor. E o teu sentido, e tudo que eu passo, só vejo você olhando pra mim com esse sorriso lindo. Saudade de você, saudade de você, saudade de você. Vou morrer de bebê. Eu adoro tua voz, bofe. Arruma a bala e vem embora, mas eu. Arruma a bala e vem embora, mas eu. Esse bebezinho aqui é todo seu. Esse bebezinho aqui é todo seu. Arruma a bala e vem embora, mas eu. Arruma a bala e vem embora, mas eu. Esse bebezinho aqui é todo seu. Esse bebezinho aqui é todo seu. Pra machucar seu coração. O Alonzão, minha parceira Josi Marques, lá da banda RG. Passou pra você, viu? Exatamente. Aceite.
Menina, arrasou, mana. É isso aí, Bruno Diferente. E aí, Marco Aurélio, prazer mesmo. Tá, meu querido? Tá de novo, hein? Você tá gordinho, hein, Bruno? Gente, posso falar? Você tá comendo demais, meu querido. Gente, posso falar? Agora eu vou ter que fazer a dieta agora, porque... Tem que fazer a dieta. Ó, agora eu, de obesidade não é muito bom, não. Tem que fazer a lipo, Marco. Tem que fazer a lipo HD. Tem que fazer uma lipo HD, igual que eu fiz, ó. Gente, posso falar? Gente, posso falar? Pode não. Ó, banda piseiro nosso, telefone para contato é 98-983-54-7779. Temos também o 98-984-64-8369. Barra do Stop. Contratou, tá indo lá, né, não, Bruno? Isso. E Gustavo, Marco Aurélio, a gente tá com um projeto novo, né? Aí eu queria botar para você, o que, é que você vai achar do nosso slogan? Alô, Gustavo, bota aí pra gente tirar, Gustavo, no telão. Agora não, Bruno. Daqui a pouquinho eles vão colocar, quando tiver colocar, tudo pronto, né? Beleza? Beleza. Tu vai beber uma água, já tu volta. Com certeza. Vem cá, Gazeta na TV. Tem água, tem café, tem pão. Bora, carniça. Tem tudo. Gente, ó, prepara aí, produção, o vídeo do homem que queria... Que negócio é esse, mano? Que história é essa? Quatro, coloca aí o Musa Suspense. Atenção, gente. Que essas cenas aí são fortes. Tiver criança na sala, tire. Vocês vão acompanhar agora em primeira mão aqui. Gente, isso aconteceu, tá, numa cidade lá da Bahia. E vocês vão conferir primeira mão. Você sabia dessa história? Não fiquei sabendo. Pegou aqui... Pegou isso. É isso aí. Vocês vão conferir agora... Olha, o cara era casado, sim, com essa senhora, e ela queria separar dele e não aceitou. Ah, não aceitava. Mas, se você vai separar, então eu vou lhe matar. Aí ele pegou a peixeira, que ficou aqui. Botou no bucho dela. Apontou na barriga dela. Ah. Vocês do Maranhão falam diferente, bucho, é? É bucho. Ó, aí ele apontou a faca. Pro bucho. Ou você fica comigo. Ou eu te mato. Mas por azar. Não, por sorte. Por sorte, é verdade. Pelo amor de Deus. Por sorte. Ah. Veio um policial atrás, pegou um cacetete e ó, pum, da cabeça dele. O cara desmaiou na hora. Caiu de... Eu ia falar uma coisa aqui. Caiu de coisa trancado. Tome. Foi, tome. Meu Deus, Marco, aconteceu desse jeito. Imagens impressionantes e vocês vão conferir agora na tela do programa Marco Aurélio na TV. Cara, eu não fiquei sabendo dessa história. Tá aí, ó. Olha as suas imagens. E coloca uma facuna grande. Bota as imagens na tela, produção. Uma faca enorme, Marco. Olha só. Do Rio de Janeiro. Olha, gente. No Porto Alegre. E eu chamar um policial para negociar com esse rapaz, conversar com ele. Porrada, fazer uma negociação. Isso aí era coisa para 2-3 dias. Aí se não resolvesse mesmo... Ô, cacete, meu querido. Eita, cascudo grande. Meu amigo, uma paulada dessa aí. Deus, ele passou 3 dias dormindo. Com certeza. Com certeza. Coloca as imagens novamente, produção. Coloca de novo aí. Ele olha só, o cara segurou a faca. Chega com o pau por detrás, com o rei matando. Coloca novamente, produção. Coloca novamente aí. Esse homem tem que ser contratado pelo BOP. Não é coisa da gente rir, não. Atirador de cacete. Isso aí, se fosse em São Paulo. Meu querido, isso foi uma cacetada. Rio de Janeiro. Olha só, olha só. Olha só. E eu chamar um policial. Oh, meu Deus do céu. Bem feito. É, Marco. Bem feito. Bem feito, né? Melhor ele do que a mulher. Poxa, separava logo. Pra que isso? Humilhar a coitada? Verdade. Né? Ô, meu amor, não dá mais. Aliás, né? Chegavas, ó. Não dá mais, então. Ela falou, ó, não quero mais. Aceitava, segue sua vida. Você fazia a mesma coisa, Quatro? Se a sua mulher separava com você? Não, não morde, né? O que você faria? Ia pumbar, beber cachaça, né? Deixava pra lá. Né? Deixa eu te falar aqui, Paulo, três coisas. É isso aí. Deixa eu te falar aqui, Paulo, três coisas que a gente não deve confiar de jeito nenhum na vida. Moto daquela marca Chinerai, cachorro que é a cor meleta e mulher que chama o cara de vida. Ou a mulher que chama o cara de vida. Verdade, é verdade, é verdade. Ela lhe arromba. É verdade. Vamos agora com o giro de notícias. Vamos agora
para a Prefeitura de Santa Luzia. Aê! Alô, prefeita! A prefeita Santa Luzia do Tigre, França do Macaquinho, inaugura agora, dia 26, amanhã. Danada. Amanhã? Hoje é 24? Danada. Hoje é 24. O no aniversário Danada. Da cidade. Na terça-feira. Na terça-feira, isso aí. Ó. Danada. Alô, prefeita! A prefeita de Santa Luzia do Tigre, França do Macaquinho, Danada. Inaugura no dia 26 de março, no aniversário Danada. Da cidade, mais uma linda escola acadêmica. E pensou que acabou? Tu não, pensou acabou, que acabou? Não acabou, não. Não acabou, não, ó. Nesse mesmo dia também será a entrega da escola Joaquim José de Carvalho. Isso não é uma prefeita, não. É, isso é uma mãe. Coloca o nosso VT, produção. Prefeito, é verdade que você vai inaugurar mais uma escola decente? Sim, Enzo, a escola acadêmica ficou show, ficou linda. E vamos entregar no dia 26 de março, no aniversário da cidade. Ah, e tem mais, nós iremos também entregar a escola Joaquim José de Carvalho, do povoado Bolero. Prefeita, tu vai matar a oposição de raiva, prefeita? Ah, Enzo, são diversas escolas já construídas, reformadas e climatizadas na gestão que mais fez e faz por Santa Luzia. Isso não é prefeita, não, só a mãe. Cara, muito bom, né? Que legal, o VT ficou maravilhoso. Tem cara. A escola acadêmica que vai ser tá sendo reformada, vai né, ser inaugurado também. Sim, muito ótimo. Muitas obras, tá? E falando em Prefeitura de Santa Luzia, terça-feira agora. É a programação. A programação de aniversário. Queria que a produção colocasse pra gente comentar do aniversário de Santa Luzia. 63 anos de emancipação política. Tá velhinha nossa cidade. Tá idosa, né? Meu senhora, Deus do céu. Uma senhorinha. Ó, você tá sabendo, né? Sim. Vai ter, ó, Tarcísio do Acordeon. É a atração mais esperada pela vaqueirão. Nacional. Isso. Nacional. E tem ela também. A Fabrícia, eu adoro o show dela. Fabrícia, maravilhosa. Animadíssima. Canta muito, tá? Eu assisti o show dela. E tem também Lu Gouveia e Leilson, tá? Nossos cantores locais. Aniversário, dia 26. Terça-feira agora, tá? A partir das 20 horas, 63 anos de emancipação política do aniversário de Santa Luzia. Aí tem toda uma programação, né? Tem a missa, tem o culto, tem toda aquela programação de aniversário na terça. Tem aqui, tá ó, aí, nossa ó. Programação aqui, ó, a programação de aniversário de Santa Luzia, olha só. Olha aí, mano! Das 17 horas às 22 horas. Isso, tem aí Gustavo Ribeiro e Tati Show e França Mel, na Feira do Empreendedor e do Agricultor. Música ao vivo, hein? Música ao vivo, com as bandas Gustavo Ribeiro, Tati Show e França Mel. Meu filho, aí, lá na Praça da Matriz. Isso. Na terça-feira, isso é na segunda. Na segunda 25, já. Isso. Na terça-feira, dia 26, vai ser a missa na Igreja Matriz, no Santuário de Santa Luzia. Todo mundo aí nessa programação linda. E a partir das 8h30, a inauguração de três ruas decentes. É, beleza, né? É a rua Avenida Tabajara, a Nova Tabajara e a Travessa São Francisco, que serão inauguradas. E continuamos com, a partir das 10 horas, a entrega de três tratores. Em frente à Escola Acadêmico José Sarney. E às 10h30... tem inauguração da Escola Acadêmica José Sarney na BR-222 Centro. Tudo ao lado do caminho do supermercado. Isso. Às 11 horas... tem o lançamento do livro, gente, de Santa Luzia, Conhecendo o Seu Município. É um livro falando de toda a história da cidade de Santa Luzia. Às 11h30, lançamento... da Galeria do Empreendedor, lá na Escola José Acadêmico José Sarney. E às 8 da noite... inicia os shows aí com Tarcísio do Acordeon, Fabrícia Show, Mônica Pires, Lu Gouveia e Leilson. A partir das 20 horas, tá, isso, gente? É o aniversário de 63 de emancipação política. E eu quero, desde já, eu e nosso amigo Gazeta... Tu tá liso, é? Queremos convidar a todos da região. O programa passa de Bacabal até em Açailândia. Quero convidar todos para participar desse grande evento com bandas nacionais e locais, como a Tarcísio do Acordeon, que é um sucesso. Já estive com o Tarcísio, entrevistei o Tarcísio
lá em Garapé do Meio, no aniversário de Garapé do Meio. Uma carinha então, de bebê. E ele vai estar aqui marcando presença aqui pertinho, em Santa Luzia. 0800. O 0800. E um novo Tarcísio, né? Todo magrinho, esbelto. Magrinho. O quê? Não acredito. Muito bem. E você é o nosso convidado mais do que especial, tá? No aniversário de Santa Luzia. Olha só que legal, gente. Muito bacana, muito bacana. E vamos agora, vamos chamar o Mechan, bora? Vamos. Vamos agora pra... Ele não vai, não. Deixa eu olhar aqui. 11h30. 11h30, cara. 11h30. É a hora mais simbólica do dia em Santa Inês. Você lembra de quê, meu querido? Hã? Lembra de quê? Eu lembro dele, do maior que existe, o maior restaurante de Santa Luzia. Eita, que delícia, eu já tô sentindo. Bom demais aquela carninha seca. Meu Deus. Olha, Caldeirão tá de portas abertas quase que 24 horas, né, Marco? Claro. Só fecha pro pessoal dormir. Mas tá. Exatamente. Lá, 8171-7448. Tem o Caldeirão no Instagram que foi atualizado, caldeirão.sti. Muito bem, gente. Me o melhor mais, cara, restaurante da região. Comércio, e é claro, nós temos também um estacionamento privativo para os seus clientes. Temos um bom cardápio. E o cardápio sempre, todos os dias, é diferenciado. Todos os dias. Você não abusa, não, tá? Não vai começar a mesma coisa. Todos os dias tem uma pitada diferente para você degustar. E não esquecendo que o caldeirão... tem todos os dias também, à noite, somente pela noite, sabe o quê? As melhores pizzas de Santa Inês, tá? E sushi. E sushi pra você que ama essa comida japonesa, chinesa. Olha, os melhores vinhos. É bom demais o Caldeirão. A gastronomia do Caldeirão. É a melhor que existe. Quando você fala do Caldeirão, eu você já fico com já coloca a mão na barriga. O intervalo tem cheirinho de Caldeirão. Ó, então aproveita, você da região, dá uma passadinha lá. Agora mesmo. Daqui a pouco a gente vai pra lá, né? Daqui a pouco nós estamos lá. É verdade, é verdade. Ó, vamos conferir o VT. O melhor do meu tempero é você, porque não tem boca fechada diante dessa salada. E eu não falo à toa, afinal, panela velha é que faz panelada boa. Dizem que a carne é fraca, a do meu churrasco não. Olha esse pedação, sabor, qualidade, tradição e inovação. Esse sou eu, Caldeirão. Muito bem, fica localizado ali na rua Santo Antônio, tá gente? Bem no centro de Santa Inês. Gente... É isso aí. Ó, produção. Me deixa em paz, cara. Tô numa viagem sensacional com o mestre, entendeu? Me empata, mano. Essa produção tá demais, né? Ah, entendi. Chefe tá viajando, aí já sabe. Então tá assim. Então tá desse jeito. Ó, gente, tá na hora de mostrar agora o nosso quadro mais importante aqui do programa, que é informações importantíssimas de última hora, Gazeta na TV. É isso aí, gente, mais uma edição do quadro Gazeta na TV, a gente com especial patrocínio e apoio da melhor internet de Santa Luzia, a mais rápida para você assistir com comunidade, e você assiste o que você paga, viu? Olha, tá aí o telefone da Infornet, 8234-0099, tem 3654-6699, Infornet Santa Luzia e Buriticupu. Vamos ver o VT. Deixa na mão? O que tira você do sério? É uma internet lenta que trava e te deixa na mão? Imagine ter uma internet de qualidade que você resolve todos esses problemas. Venha e contrate a internet que tem uma estrutura parruda, topzera mesmo, e garante que você receba a velocidade contratada sem estresse, com planos de 300, 400, 500 e 600 megas. Não perca mais tempo. Escolha a Infornet Telecom, conectando você ao mundo.
Muito bem, gente. A melhor informante, a mais rápida de Santa Luzia e Buriticupu. Eita, que esse pátio tá rápido hoje, igual a informante. Gente, a primeira informação que nós temos é falar sobre o caso Daniel Alves. Tem, Marlin, tem panelada. O Daniel Alves está preso na Espanha, né, Marco? E aí, o assunto que é mais falado na internet, que saiu, que a imprensa falou, é que o pai do Neymar iria pagar a fiança, tá? Pra ele sair no valor de 5 milhões de reais. Tem uma primeira foto aí do presidente Lula com o Daniel. O presidente, ele falou, né, que isso era inevitável, inaceitável. É, alguém cometer um estupro e pagar uma fiança pra poder sair, né? Ele... Uma frase polêmica, né? Oi. Participou. É. Muito bem. Voltou? Muito bem. Olha, o presidente Lula, ele falou aí sobre esse caso, que era inaceitável você fazer isso e aí depois pagar a fiança, né? E depois aí o pai do Neymar se pronunciou e falou que não iria mais pagar a fiança e o Daniel segue preso. Tem também o caso do Robinho, gente. O Robinho também, que foi preso no Brasil, né? Também foi envolvido aí com esse caso de estupro também aí fora do Brasil. É um caso que também chocou o mundo. E aí as pessoas estavam pensando que ele ia ficar livre. E aí ele foi preso aqui no Brasil. A justiça lá da Espanha determinou a prisão. E ele não vai ter como ter a liberdade, né? E também, gente, mais um caso que tem sobre o... A gente está aqui relembrando casos de crimes no futebol. Tem o caso também do... Está acontecendo o julgamento do jogador Daniel, aliás, do assassino do Daniel. Um jogador que teve um relacionamento com uma mulher casada que ele conheceu numa balada, tá aqui as fotos. Ele conheceu essa mulher, começou a mandar mensagens e se relacionou com ela. E de repente, nessa mesma noite, ele desapareceu, tá? E aí a polícia descobriu, ele foi encontrado morto de uma forma muito brutal. Inclusive, estava sem os dentes, Quati. E é um crime de requintes, crueldades. E aí a mídia acredita que seja um crime de vingança, né? Pelo esposo, pelo homem que foi traído. E tá acontecendo o julgamento. Em breve vai sair a sentença de quantos anos vai ficar preso o assassino do jogador Daniel. Tem o caso também do Robinho, do Ronaldinho Gaúcho, que foi preso, né? Ficou preso por 6 meses também lá no Paraguai. Ele foi flagrado com um passaporte falso, com documentos falsos, e a justiça do Paraguai prendeu ele. Então, esses são os casos que a gente está lembrando aqui de jogadores envolvidos com crimes. E também o que mais chocou é o do goleiro Bruno, que a gente tem a foto aí do goleiro Bruno, que assassinou a esposa, a Elisa Samúdio, e até hoje nunca foi encontrado o corpo da Elisa, não foi encontrado vestígios, ninguém sabe o que ele fez com o corpo, porque ele não falou, os envolvidos foram presos, o Bruno também foi preso, né? Saiu, mas aí a gente tá aqui relembrando esses casos de jogadores, pessoas do esporte. A Massafera, Grazi Massafera, postou uma frase bem polêmica nas redes sociais dela. Ela falou assim: quando se estipula uma fiança de estupro, está sendo apontado para a sociedade o quanto custa para estuprar uma mulher. É uma frase bem forte, gente, que ela falou aí no Instagram dela, o que se assemelha também com a frase que o presidente Lula falou, né? Que se você paga uma fiança, você está pagando para estuprar uma mulher. É a opinião aí do Lula e também da Grazi Massafera. Isso, a justiça, ninguém está acima da justiça, tem que valer para todos, tá? E, gente, mais um caso chocante de uma aluna em São Paulo que foi vítima de bullying. Os alunos xingaram ela. Ela é uma aluna... Sim. De cor preta, né? Usava dread, usa dread. E é um processo que fazem pra transição de cabelo, transição capilar.
Essa aluna, ela foi xingada por outros colegas e ela recebeu ofensas racistas em São Paulo. Os alunos agrediram ela, jogaram fezes de gato e chamavam ela de palavras horríveis, tá? Racistas mesmo, que não dá nem pra reproduzir aqui. E aí, isso aconteceu em uma escola lá em São Paulo e repercutiu em toda a mídia. Infelizmente, isso acontecer em pleno 2024 é muito triste. Por alunos que tinham uma cor diferente, né? Por se acharem aí melhor do que a aluna, só porque tinha uma tonalidade de pele diferente, tá? E, gente, tem o caso da Joelma também. Tem aí, produção? A Joelma tá travando, Marco, uma batalha pesada com o Chimbinha. Sério? Na justiça, ela fez a tour agora para a Europa e o Chimbinha quis barrar junto com os advogados, porque ela está com uma dívida trabalhista com uma empresa lá em Pernambuco que está em R$1 milhão. Nossa. Aí a justiça quis barrar o passaporte da Joelma para que ela não viajasse para a Europa. Entendi. E ela conseguiu e está lá viajando, fez os shows e o Chimbinha está muito zangado. Isso aí é ciúme. É ciúme, cara. Tu acha que é dor de cotovelo? Isso é doido pela Joelma. Porque a Joelma tá um estouro, né? É. E o Chimbinha não conseguiu decolar a carreira como a Joelma. Isso. Ele tem a sua agenda, ele faz os seus shows, mas não é tão falado quanto. Isso. E aí isso incomoda. Sabe de uma coisa? O Chimbinha só era Chimbinha por causa da Joelma. Justamente. Não todos merecendo ele é guitarrista, muito bom. Mas guitarristas são todos ele, não, ele é bons. Muito bom. Mas ele só era Chimbinha por causa da Joelma. É verdade. O Chimbinha é um ótimo... Ele é um ótimo produtor. Isso. E, Marco, tu sabe o que incomoda as pessoas? Não. É tu falar que tu é grande. Se tu olhar aqui pra essa câmera e dizer assim, eu sou o maior apresentador da televisão, isso vai te causar inveja. Ah, é? Nas pessoas. Ai, não sabia dessa. Porque as pessoas não gostam que você fala que você é grande, né, Quati? Que você é o melhor. Que você é o melhor no que você faz. Hã? Pois é, isso acontece. Agora, gente, uma criança de 8 anos se afogou e morreu em um povoado em Matinha. Essa criança aqui, gente, olha, ela estava no Igarapé por volta das 5 da tarde, lá em Matinha, e de repente tragédia. Ela desapareceu. Os pais ficaram desesperados, procuraram pela criança e não a encontraram. Depois, aí o corpo de bombeiro encontrou o corpo da criança nas margens do rio e os pais dela descobriram que ela tinha se afogado. É muito perigoso, gente, esse tempo chuvoso. E falando em tempo chuvoso, temos a previsão do tempo para as cidades de Santa Luzia, Santa Inês, Bacabal e Açailândia. Põe nossa vinheta aí. E o clima para a cidade de Açailândia agora é 26 graus. Para a cidade aí de Santa Luzia, 27 graus. E também para a cidade de Bacabal, 27, tá, gente? E para a cidade aí de Santa Inês, 27 graus. Para as cidades do Mearim, para as cidades que estão aí. Olha, tá um tempo chuvoso e tá a previsão de muita chuva. O Marco ontem pegou muita chuva na estrada, né, Marco? Muita chuva. Hoje também a previsão é de chuva para toda a região. Olha só, acabou? Foi tão rápido hoje. Foi rápido, tá corrido. Foi, tá corrido. Santa Inês tá 27 graus, todas as cidades. 27, a média é essa, 5% de chuva. Mas a gente dá uma previsão e Deus dá outra, né, mano? É verdade. Porque ele ainda é o dono do mundo. Ó, gente, vamos agora para um rápido intervalo comercial, daqui a pouco a gente volta. Tu acha que lá no Palmoura vai chover? Vai. Sabe onde é? Daqui a pouco tem mais. Nós da Farmácia de Manipulação Viver Bem Prime, há mais de 20 anos no mercado magistral, com laboratório próprio e uma equipe qualificada, sempre pronta para manipular todos os tipos de medicamentos. Atendimento farmacêutico todos os dias para tirar suas dúvidas e orientar. Farmácia de Manipulação Viver Bem Prime, em Bacabal, Pedreiras e Santa Inês. A
Prefeitura de Igarapé do Meio lançou dois programas sociais inovadores, o Vale Gás Igarapeense e o Bolsa Família Municipal, com recursos 100% próprios do município. 950 famílias já estão sendo beneficiadas por esses programas. O Vale Gás Igarapeense proporciona recargas de gás para beneficiários selecionados através do Cadastro Único, enquanto o Bolsa Família Municipal oferece um auxílio mensal de R$200 para as famílias acompanhadas pelas equipes da assistência social. Dois grandes programas municipais com recursos totalmente do município. Isso é fruto de muito trabalho, de planejamento, e a gente fica muito feliz de estar continuando trabalhando pelo povo, pelas pessoas mais vulneráveis. As Igarapé do Meio, por ser uma cidade extremamente bem organizada, bem administrada, sobra dinheiro hoje para pagar os dois programas. Temos essa grande responsabilidade em poder estar contemplando isso 100% com recursos próprios do município. Super Fecha Mês da Silva Sales Home Center. Tem preço, tem prazo. Piso 45 por 45, R$22,90. Apenas R$22,90. Revestimento Zerbras 33 por 46, R$27,90. Somente R$27,90. Bomba periférica BP500, R$189,90. Chuveiro elétrico Belo Banho, R$69,90. Pop compacto, R$79,90. Tudo em 10 vezes sem juros nos cartões. Super Fecha Mês da Silva Sales Home Center. Somente até 31 de março. O que tira você do sério? É uma internet lenta que trava e te deixa na mão? Imagine ter uma internet de qualidade que você resolve todos esses problemas. Venha e contrate a internet que tem uma estrutura parruda, topzera mesmo, e garante que você receba a velocidade contratada sem estresse, com planos de 300, 400, 500 e 600 megas. Não perca mais tempo. Escolha a Infornet Telecom, conectando você ao mundo. Muito bem, estamos de volta. A hora para vocês, 11 horas. Daqui a pouco. Pessoal, eu quero agora... falar de uma notícia muito triste lá em Santa Luzia. Uma senhora que viu eu crescer, vizinha de muitos anos da nossa família. Eu quero... falar de Dona Neuza, né? Uma pessoa maravilhosa, uma das famílias grandes que nós temos em Santa Luzia. Maria Neuza, ela faleceu ontem, tá? E recebi essa notícia. A dor do luto não tem uma data para acabar, mas é possível confortar o coração com as boas lembranças. Conhecia a Dona Neuza? Não conhecia a Dona Maria Neuza, mas eu tenho certeza que... Ela é a esposa do seu Dondon, na época. Não conheço. É porque tu, acho que desse tempo tu morou fora. Morando fora. Mas ela mora ali na Rua da Prainha, ali perto do mercado. Uma senhora maravilhosa. Conhecida por todos. Tem familiares maravilhosos. Né, tem vários amigos ali, e hoje Santa Luzia está triste, né, pela perda dessa senhora, que é conhecida como Dona Neuza, Maria Neuza, lá da cidade de Santa Luzia. E que vai deixar um legado incrível, né, Marco? Quem conhece, né, o nome dela, sabe de toda a história e da missão, né, que ela deixou enquanto estava aqui. Né, tu sabe de quem ela é, vó? De quem? Da esposa do Jarbas do Caldeirão. Ah, sim. Uma pessoa incrível. Dona Neuza me viu crescer. Eles tinham, na época, era uma casa de shows. Sim. Que era o esposo dela, o seu Dondon, finado Dondon, né? Saudoso Dondon. Que eu era moleque, gostava de ouvir. Aí tocava de tudo, né? Aí a gente ia conferir. Às vezes tinha horário que ele não deixava, porque nós era de menor. Sim. Expulsava a gente, mas eram pessoas maravilhosas. A gente vai sentir muita falta, né, da Dona Neuza. E o programa, né? Dedicado para ela. Dedicado a ela. Sim. Gente, ó, eu tô recebendo aqui a mensagem de pessoal assistindo a gente. Tem muita gente pedindo alô. Eu vou. É o Edson do Brega. Conhece, Quate?
Edson Dobrega? Sim, senhor, chefe. Ó, alô, apresentador Marco Aurélio, tô assistindo aqui o seu programa. Mande um alô pra mim, porque o Edson Dobrega, do Pindaré Mirim, Pitombeira. Eita, reggae, reggae bom, menino. Gostei, Cátia. Edson Dobrega, o galã das pistas. Vixe. Pegada quente do Brega. Ô, Edson, olha, vou aproveitar e pedir pra ele vir no programa qualquer hora dessa, né? Verdade. Viu, Edson? Vem aqui no programa, viu? Pra gente colocar você aqui, tá bom? Olha só. Só na pedra o Quat hoje. O Quat gosta, tu tá? Tu vai pra onde hoje, Quat? Olha, eu ia passar uma informação pra vocês. Era do Daniel Alves, mas o Gazeta já falou pra vocês, né? Sim. Que o Neymar isso, da Silva Santos, pai do jogador Neymar, afirmou que não contribuirá com o pagamento da fiança de Daniel Alves. Não nos compete, segundo ele mesmo. É, e ele encerrou o assunto. Ele disse, assunto encerrado, a nossa família não vai participar disso. Assunto encerrado. Ele bateu o martelo. É isso. Tava aí todo mundo acreditando que ele iria pagar a fiança, mas ele falou que não vai mais pagar. E o Daniel Alves seguirá preso lá na Espanha, não é isso? É isso aí. Olha, eu quero agora mais uma vez para o giro de notícias, de novo, para a Prefeitura de São João do Caru. As mulheres de São João do Caru foram contempladas com o programa Carreta da Mulher, evento este feito em especial do mês das mulheres. Muitas mulheres foram atendidas por ótimos profissionais. Mais saúde, mais prevenção, mais cidadania, vocês vão conferir. São João do Caru, hoje estão de parabéns, pois foram contempladas com o programa Carreta da Mulher aqui no nosso município. Estive hoje aqui atendida pela Carreta da Mulher, um programa que é através do governo do estado e a parceria do prefeito São João do Caru, trouxe para a nossa cidade. É muito importante para cada uma de nós que fomos atendidos aqui. Tivemos sendo atendida pelos ótimos profissionais, entendeu? Então nós temos só que agradecer à prefeitura de São João do Caru, porque se não fosse por ela, nós não estaríamos aqui fazendo esse tipo de exame, porque sabemos que não é fácil, né? Se deslocar da nossa cidade para outra localidade para fazer esses exames. Então, muito obrigado à prefeitura de São João do Caru por estar dando essa oportunidade para cada um de nós que estamos aqui. Em nome da Secretaria Estadual da Mulher, secretária Abigail Cunha, em solicitação da deputada estadual Solange Almeida, que defende muitas causas das mulheres, trazendo serviço de mamografia preventiva em parceria com o município e a Secretaria Municipal da Mulher, trazendo consultas médicas, serviços odontológicos, mas hoje, especial, a gente está trazendo a mamografia, que é um serviço voltado para a prevenção do câncer de mama e é o carro-chefe da Carreta da Mulher Maranhense. A Secretaria Estadual da Mulher queria agradecer o prefeito Bruno Cardoso e a Secretaria da Mulher e o apoio da Secretaria de Saúde aqui da gestão municipal por ceder sua equipe para juntos estarmos realizando essa grande ação em prol da mulher de São João do Caru. Quero aqui agradecer a nossa deputada Solange Almeida, o nosso prefeito Bruno Cardoso, nossa secretária de saúde pela parceria e todos os profissionais envolvidos. Muito obrigada. Pessoal, o programa tem tudo, né? Rola de tudo as informações. Quat, prepara para mim, vou falar da pesquisa que eu recebi agora. São duas pesquisas que nós iremos mostrar para vocês. A pesquisa de Igarapé do Meio, vamos começar com a pesquisa de Igarapé do Meio, saiu agora, tá? Do prefeito Almeida, lá de Igarapé do Meio. Olha, eu te digo que quando o prefeito trabalha, quando mostra trabalho, as pessoas... geralmente elas mostram gratidão, né? Gratidão. Continuam apoiando e continuam acreditando no trabalho. Acreditando no trabalho. É por isso que o prefeito Almeida, ele está batendo nas pesquisas lá de Garapé do Meio. E nós iremos mostrar para vocês em primeira mão, agora para você. Produção, pode colocar para a gente, tá? Ó,
Aqui é um resultado do para presidente, né? O que, que eles acham? É, aprova ou desaprova do presidente Lula? Tá, tá aqui, 84,26. As pessoas votaram que aprova. Vai passando, vamos passando. Pode ir passando, produção. Vamos mais desse aqui. Aqui vamos aqui. É, está aprovado ou desaprovado esta administração do prefeito Almeida? Aliás, a administração do governador Carlos Brandão. Isso. Está aqui, ó. 210 pessoas votaram, 64,81% acharam que sim. Desaprova, 9,88% disseram que não, não aprova, né? E 82 pessoas que foram entrevistadas, 25,31% não opinou, né? Não, não vou opinar não, vamos mais. Sobe mais, produção. Eu quero ver... essa que eu quero mostrar para vocês, ó. É, resultado geral, sede e povoados. Pesquisa feita pela INOP, Previsão, Instituto Nacional de Opinião Pública. Pesquisa, serviço e publicidade, ó. Veja bem, o senhor está aprovando ou desaprovando essa administração do prefeito Almeida? Quase 100%, né, mano? Quase 100%. Gente, 89,51% disseram que sim, está aprovado. E olha que o prefeito Almeida ainda nem indicou a vice. Sim. Nem indicou quem é o candidato, né, dessa aprovação. E esse exatamente. Número... É só o nome dele. E esse número tende a subir quando ele indicar o nome para a vice, né? Justamente, o prefeito que ele vai indicar é o último mandato dele. E ele vai indicar o prefeito e o vice. Sim. Então, só o nome do Almeida está aqui, ó, 89,51% de aprovação que o povo de Igarapé do Meio aprova a administração do prefeito Almeida. E que é a continuidade do progresso, né? Gente, é isso aí. Tem mais? Vai passando mais, produção. Tá aqui, ó. Aí sim é homem de verdade. Tá aqui, ó. Aprovado 89,51%. É muita gente, cara. Muita gente, quase 100%. Mas sabe por que o prefeito Trator é aprovado? É. Por quê? Porque ele trabalha muito, ele tá sempre ativo, é um prefeito atuante. O quê? E aí as pessoas querem a continuidade, né, do progresso. É um pai. É um pai. Ó, resultado geral, sede povoado. Na sua opinião, qual é o maior líder político daqui da sua cidade atualmente? Olha só. Aprovadíssimo. Liderando nas pesquisas. 77,78% Almeida. Segundo lugar, Aldenira, 8,33%. Antônio Berto, 1,54%. Hélio do Gás, 0,93%. Aí, enfim, vocês estão vendo aqui a pesquisa, tá? Olha só a aprovação do Almeida. 77,78%. Da opinião pública do povo lá de Igarapé do Meio. Os números estão aí, né? Para comprovar e observar o cenário político. Maior líder político de Igarapé atualmente, daqui da sua cidade. Tá aí, ó. Almeidão ganhando sempre. Vai lá, tem mais produção. Tá aí, ó. Almeida 77,78%. Disparado nas pesquisas. Vai passando, produção. Tá aqui. Aqui... Ele está falando, em outubro deste ano 2024, teremos eleições para prefeito aqui da sua cidade. Se fosse hoje, em quem o senhor votaria para ser o novo prefeito? Almeida, novamente, 31,17%. Olha aí, a população está mesmo querendo a continuação. O povo quer a continuação, né? Quando trabalha, o povo sempre pede novamente para continuar. Tem mais produção? Vai passando. A gente está mostrando aqui o lado positivo, sempre o lado positivo aqui, ó. Para aí. Se as eleições para prefeito fossem hoje e os candidatos fossem este, em qual deste o senhor votaria? Aldenira, a vice-prefeita do Almeida. Olha só que legal. A vice-prefeita do Almeida, liderando aqui, ó. Se os candidatos fossem desse cenário político. A vice do Almeida está aí ganhando disparado aí. Sim. E aqui ele nem indicou. Ainda. Vai lá, produção. Acabou, produção? Tá bom? É isso aí? Vamos lá.
Se a eleição da sua cidade fosse hoje, o senhor acredita que o prefeito Almeida elege seu candidato a prefeito? 84,88% disseram que sim. Sim. Está aí comprovando, pesquisa registrada, e você que está acompanhando o nosso programa, estamos mostrando aqui em primeira mão essa pesquisa que foi agora realizada. E estamos mostrando para você, nossos amigos telespectadores do programa Marco Aurélio TV, tá? Agora, produção, prepara para a gente uma pesquisa pela Pio 12. É o irmão do prefeito Almeida. Ah. Você sabia? Não. É o Aurélio da farmácia. Ah, teu xará. É, o Aurélio da farmácia. Saiu também essa pesquisa agora, recente, que também está liderando lá em Pio 12. Moço, o povo sempre dá resposta. Quando Verdade. Você trabalha, o povo dá a resposta. Olha só. Vai passando, produção. Vamos mostrar lá. Deixa aqui do Carlos Brandão. Deixa eu olhar aqui do Carlos Brandão. Desce um pouquinho. Olha, lá em Pio 12, 52,40% aprova o nosso governador Carlos Brandão. Muito bem, vamos lá. Essa é uma pesquisa estimulada, tá? Pela Inop Previsão. Olha só. Agora vamos aqui, é o Aurélio, que é o irmão do prefeito Almeida. O senhor está aprovando ou desaprovando esta administração do Aurélio Souza? 82,63%. Uma numeração muito boa também. Muito grande, né? Muito grande. Vamos ter mais? Olha, para aí, produção, para bem aí. Isso. Olha a quantidade de gente que aprova a administração do prefeito Aurélio. Olha muito só que legal. Viu? Tá vendo? O prefeito, quando trabalha, o povo... Dá resposta. Dá resposta. São e tá aqui, ó. É o retorno, né? Na sua opinião, qual é o maior líder político daqui da sua cidade atualmente? Novamente, o Aurélio Souza, com 82,93% de intenções de voto lá na cidade de Pio 12. Olha só que legal, que bacana. Enfim, os outros, vou te falar, nem chega na uma boa pontuação. É disparado o Aurélio lá em Pio 12. Vamos lá, produção. Mas tem que ter a concorrência, né? Tem que ter, né? Fica mais animada a política. Geralmente a concorrência, geralmente eles querem manter um grupo da oposição sempre, né? Então, sim. Mas de qualquer forma, o Aurélio ganha disparadíssimo lá em Pio 12. As pesquisas comprovam. Comprova. Em outubro deste ano, 2024, teremos eleições para prefeito aqui da sua cidade. Se fosse hoje em Pio 12, em quem você votaria? Aurélio. 70,06%. Muito boa pontuação. Muito boa. Então, os outros, nem chega nem perto, gente. Olha, tem mais? Se fosse hoje, os candidatos fossem estes, em qual dos dois o senhor votaria? Aurélio, com 70,66%, também na frente. O outro, que é o Zé do Povo, com 21%. Enfim. Tem mais, produção? Vamos mostrar mais aí. Sim, senhor, chefe. Não votaria de jeito nenhum lá em Pio 12. Zé do Povo. Oposição. Olha aí. Aurélio, 18%, muito lá embaixo. Sim. Então, esse aqui, por que não votaria? Aí tá aqui, ó. Zé do Povo. Já tiveram o seu tempo. 15,35%. Não conhece bem, nunca. Então, são pesquisas que vocês estão acompanhando agora aqui no programa Marco Aurélio na TV. A gente fala, né, Gazeta? Os prefeitos, quando fazem algo para o povo, pensam no povo e não no bolso. Isso. E mostra trabalho, não só em época de política, mas o ano, todo ano, o povo dá resposta, o povo vota. E o prefeito Almeida nunca mediu esforço. Uma cidade pequena que é Igarapé do Meio e o Almeida transformou em uma cidade grande. Com tudo, praticamente. O Igarapé do Meio, as pessoas geralmente
nem precisa ir para outros lugares para fazer consultas, para fazer outros tipos de fazer documentações. Lá já tem tudo. Almeida fez, deixou a cidade projetada para ninguém sair de Igarapé do Meio, enfim, tendo essas soluções. Investiu bem, né, Marcos? Investiu bem na própria cidade. Sim. Então tá de parabéns o prefeito Almeida, tá de parabéns o Aurélio da farmácia lá de Pio 12. Gente, papau de pé! Vamos para um rápido intervalo comercial, daqui a pouco a gente volta. Daqui a pouco tem mais. A cirurgiã doutora Danúbia Nascimento integra a equipe de excelência da Clínica de Olhos HD. Ela cuida da saúde da sua visão com os mais modernos equipamentos no tratamento de estrabismo e correção ptose palpebral, mais conhecido como olho caído. Agende seu procedimento para crianças e adultos pelo 3653-3222. Clínica de Olhos HD, Rua da Bacabeira, Centro de Santa Inês. Postando stories todo dia, né? Sim, bebê, é Maranete. Ganhou a partida de novo, Matheus. É, aqui é Maranete, papai. Maratonando uma série, hein, Enaile? Sim, é Maranete. Telefone e Wi-Fi 6 instalado. E com esse roteador antigo, o que eu faço? Deixa que amanhã eu resolvo. Na Maranete, você é mais. Internet, TV, telefonia e aplicativos. Assine agora, 3310-0150. Vem pra Maranete. Nós da farmácia de manipulação Viver Bem Prime, há mais de 20 anos no mercado magistral, com laboratório próprio e uma equipe qualificada, sempre pronta para manipular todos os tipos de medicamentos. Atendimento farmacêutico todos os dias para tirar suas dúvidas e orientar. Farmácia de manipulação Viver Bem Prime, em Bacabal, Pedreiras e Santa Inês. Somos especialistas em prótese capilar e temos as melhores soluções da calvície aguardando você. Olha alguns resultados que você com certeza vai se surpreender e ficar muito satisfeito. A gente pode atender você aí no seu estado. Chama no WhatsApp. Nosso DDD é 21, número 970243608. Você pode ter um resultado igual o nosso cliente vai ter aqui agora. Olha que transformação incrível. E é esse resultado que a gente tem para entregar para você. Você vai ter esse brilho nos olhos e o sorriso estampado na face, velho. Uou! Dê um play na diversão. A Globoplay chegou na Tex. Agora você pode ter internet com fibra e milhares de conteúdos para assistir em diversas telas, aplicativos sem custo adicional e Wi-Fi grátis. Assine 700 mega com Globoplay por R$ 124,90 por mês, com assinatura inclusa. Assine agora. 0800 100 3040. Ou vá até uma loja Tex. A Tex. Você merece velocidade de verdade. Consulte condições de aquisição. A Prefeitura de Igarapé do Meio lançou dois programas sociais inovadores, o Vale Gás Igarapeense e o Bolsa Família Municipal, com recursos 100% próprios do município. 950 famílias já estão sendo beneficiadas por esses programas. O Vale Gás Igarapeense proporciona recargas de gás para beneficiários selecionados através do Cadastro Único, enquanto o Bolsa Família Municipal oferece um auxílio mensal de R$ 200 para as famílias acompanhadas pelas equipes da assistência social. Dois grandes programas municipais com recursos totalmente do município. Isso é fruto de muito trabalho, de planejamento, e a gente fica muito feliz de estar continuando trabalhando pelo povo, pelas pessoas mais vulneráveis. As Igarapé do Meio, por ser uma cidade extremamente bem organizada, bem administrada, sobra dinheiro hoje para pagar os dois programas. Temos essa grande responsabilidade em poder estar contemplando isso 100% com recursos próprios do município. O que tira você do sério? É uma internet lenta que trava e te deixa na mão? Imagine ter uma internet de qualidade que você resolve todos esses problemas. Venha e contrate a internet que tem uma estrutura parruda, topzera mesmo, e garante que você receba a velocidade contratada sem estresse, com planos de 300, 400, 500 e 600 megas. Não perca mais tempo. Escolha a Infornet Telecom, conectando você ao mundo.
Super Fecha Mês da Silva Sales Home Center. Tem preço, tem prazo. Piso 45 por 45, R$22,90. Apenas R$22,90. Vestimento Zerbras 33 por 40. R$69,90. Pop Compacto R$79,90. Tudo em 10 vezes sem juros nos cartões. Super Fecha Mês da Silva Sales Home Center. Somente até 31 de março. A médica cirurgiã doutora Danúbia Nascimento integra a equipe de excelência da Clínica de Olhos HD. Ela cuida da saúde da sua visão com os mais modernos equipamentos no tratamento de estrabismo e correção ptose palpebral, mais conhecido como olho caído. Agende seu procedimento para crianças e adultos pelo 3653-3222. Clínica de Olhos HD, Rua da Bacabeira, centro de Santa Inês. Fechou a porta. Muito bem, ao vivaço, o programa Marco Aurélio na TV, passando para 10 municípios. 10 municípios não, rapaz, 30. Ah, é 30? É. Meu Deus, eu já tô com fome. É. É isso aí, 10 das cidades que estão repetindo a gente. Sim. Tipo, lá em Bacabal, são 10 cidades lá, 5 vizinhos que passam, entendeu? Verdade, verdade. Gente, vamos falar agora de internet, de coisa boa. Vamos. Eu quero falar da Tex, né? A Tex Telecom. Gente, uma internet maravilhosa. Produção, coloca pra mim a barra, justamente. Tá aqui, ó. A Tex. A Tex, você pode adquirir sua internet super rápida pelo esse número aqui, ó. 0800 100 3040. Tá certo? E produção, eu vou falar aqui da Tex, coloca essas imagens enquanto eu vou falar da Tex, dessa promoção maravilhosa. Exatamente. Que você não pode perder, tá, gente? Exatamente. Dê um play na diversão da Tex, é claro. Olha, gente, a Globoplay chegou na Tex. Agora você pode ter internet com fibra e milhares de conteúdo para assistir em diversas telas, dentro ou fora de casa. É ultra velocidade, aplicativo sem custo adicional e com Wi-Fi grátis. E não para por aí. Assinando agora, você terá acesso exclusivo aos aplicativos no Paramount, no Deezer e muito mais. Gente, tem a trilha sonora perfeita para cada momento. Mergulhe em séries e filmes de sucessos e curta os melhores conteúdos de entretenimento digital. Potência! Dê o play na melhor banda larga do Maranhão. Assine 700 mega com Globoplay por apenas R$ 124,90 por mês, com assinatura inclusa. É isso mesmo. 700 mega com Wi-Fi grátis e Globoplay por apenas R$ 124,90 por mês. Assine agora 0800 100 3040 ou vá até uma loja Atex. Tá? Então aproveita, vai lá, gente, liga para esse número aqui e adquira já o 0800-130-40 atextelecom.com.br. Muito bem. Perfeito, muito bom. Ó, eu vou agora para um giro de notícia. Conhece o Tenente Protásio, não conhece? Conheço, sim. O Tenente Protásio, ele deu um recado para a população e para todos que vão fazer a trilha, né, mano? A trilha, né? Bom, o Tenente Protásio tem isso, é isso aí, ó. O Tenente Protásio de Santa Luzia tem um importante recado para os trilheiros de plantão que vão participar da trilha que vai acontecer em Santa Luzia, a trilha Inimigo do Asfalto. Coloca para nós aí o VT, produção. Nós teremos um evento aqui na cidade de Santa Luzia, promovido pela trilha Inimigos do Asfalto. Essas trilhas sempre aconteceram no Maranhão, mas vamos fazer aqui na nossa cidade de forma mais ordeira possível. Então nós sabemos que quem participa das trilhas vai colocar ali um escapamento esportivo, né? Trocar, fazer a substituição da descarga. Então essa substituição será feita no sábado até às 8 horas da noite, certo? Aí, ali vocês vão poder transitar na cidade até as 8 horas da noite com esse escapamento esportivo. Não será permitido
fazer essa substituição hoje, na quinta ou na sexta. Vocês irão fazer apenas no sábado e irão transitar ali nas vias com essas motocicletas até às 8 horas da noite, quem fizer essa troca do escapamento e da descarga. Senhores, no domingo nós teremos um evento aqui na cidade de Santa Luzia, promovido pela trilha Inimigos do Asfalto. Essas trilhas sempre aconteceram no Maranhão, mas vamos fazer aqui na nossa cidade de forma mais ordeira possível. Então nós sabemos que quem participa das trilhas vai colocar ali um escapamento esportivo, né? Trocar, fazer a substituição da descarga. Então essa substituição será feita no sábado até às 8 horas da noite, certo? Aí, ali vocês vão poder transitar na cidade até às 8 horas da noite com esse escapamento esportivo. Não será permitido fazer essa substituição hoje, na quinta ou na sexta. Vocês irão fazer apenas no sábado e irão transitar ali nas vias com essas motocicletas até às 8 horas da noite, quem fizer essa troca do escapamento e da descarga. E após o evento, vocês terão também até às 8 horas do domingo para chegarem em suas residências, né? E não ficarem transitando com a motocicleta com essa descarga que vocês substituíram, para justamente não causar a perturbação do sossego. Então, também já avisando a população que nós teremos esse evento na cidade, isso já iria acontecer naturalmente, só que a gente vem colocando algumas regras para que o evento aconteça de forma ordeira. Agradeço também os organizadores que tiveram esse cuidado com o evento, procuraram a Polícia Militar para que a gente venha organizar. Logicamente, pode acontecer que tenha casos isolados de pessoas irresponsáveis que não respeitam, que talvez troquem essa descarga na quinta, na sexta ou após as 8 horas do sábado, estejam transitando com uma descarga alterada. E essas pessoas, logicamente, poderão ter suas motocicletas retidas. Muito bem, tá aí, o recado tá dado, nosso tenente Protásio. Então, gente, vamos maneirar aí, né? Tem um horário de colocar aí o escapamento, né, e retirar, pra daí não sair fazendo barulho aí, causando a perturbação aí nos ouvidos dos luzienses. Pessoal, vamos agora para Viver Bem Prime, farmácia de manipulação de Santo Inês, ó. A galera que gosta de malhar, ou aquelas pessoas que todo querem... Todo mundo, né? Todo mundo, na verdade, tá cuidando, né, da saúde. Tem que cuidar. Sim. E a farmácia de manipulação Viver Bem Prime é uma farmácia conceito. Inclusive, o programa está passando em Bacabal, nós temos também a Viver Bem Prime lá em Bacabal. Você que é de Bacabal, dê uma passadinha na Viver Bem Prime, localizado ali, ó, na rua Magalhães de Almeida, número 370, em Bacabal. O telefone é o 99-984-34-7575. Temos também aqui em Santo Inês, onde é? Na Rua do Sol, 270, no centro da cidade, viu? Qual é o número? O número do telefone? 89-8591-4445. E nós temos também lá em Pedrelhas, ali na Avenida Rio Branco, número 888, no centro. O telefone é o 99-DDD-988-12-6398. Coloca o nosso VT, pressão. Sim, senhor. Nós da farmácia de manipulação Viver Bem Prime, há mais de 20 anos no mercado magistral, com laboratório próprio e uma equipe qualificada, sempre pronta para manipular todos os tipos de medicamentos. Atendimento farmacêutico todos os dias para tirar suas dúvidas e orientar. Farmácia de manipulação Viver Bem Prime, em Bacabal, Pedreiras e Santa Inês. Muito bem, é isso aí, ó. Aproveita, dá uma passadinha lá na Viver Bem Prime. Eu super recomendo. Inclusive, fui agora, essa semana, peguei um sabonete para limpeza de pele, cara. Que é muito essencial. Claro, e lá é diferente. E, inclusive, peguei também o ômega. Olha. Que é o ômega, você sabe, né? Sim, para cuidar aí do metabolismo, isso, dos ossos. Lá tem de tudo, cara. Gente, ó, vamos agora, eu quero falar agora, produção, vamos falar agora, sabe de quê? De quê?
Altamira do Maranhão. Eita, mas eu gosto dessa hora. Nossa prefeita Ileilda do Queijo. Olha só, produção. Maravilhosa. A nossa prefeita Ileilda do Queijo, você sabe muito bem, né? Sim. Ela sempre trabalha e olha para o povo. Para o povo, sempre. Claro, e a Ileilda do Queijo, ela está demonstrando uma prefeita atuante que trabalha de verdade e faz o melhor. Com certeza. Olha, nesta quinta-feira, dia 21 de março, a Secretaria de Saúde, a Cristiane de Souza, esteve na UBS Miguel Costa, entregando os equipamentos do programa Cuidar. Cuidar de todos. Confira no vídeo aí. Em 21 de março, a secretária de saúde, Cristiane de Souza, esteve na UBS Miguel Costa, entregando os equipamentos do programa Cuidar de Todos. Esses equipamentos que são balanças, aparelhos de pressão, glicosímetros, termômetros, também serão entregues em todas as unidades básicas de saúde do nosso município. Hoje estamos aqui na Unidade Básica de Saúde Miguel Costa, iniciando as entregas dos equipamentos do programa Cuidar de Todos. Esses equipamentos, eles têm uma parceria com o governo do estado e os municípios para fortalecer a atenção primária de cada município e atingir todos os indicadores para melhorar os atendimentos da atenção básica. Além da entrega dos equipamentos Cuidar de Todos, estamos informatizando a UBS Miguel Costa. Em parceria com a prefeita Ileilda do Queijo, estamos entregando hoje na UBS Miguel Costa 7 notebooks, uma impressora e um no-break para atender os nossos pacientes, tudo informatizado. Essa informatização irá melhorar os atendimentos, será mais ágil para informar os dados para o Ministério da Saúde, irá melhorar também os atendimentos para os nossos profissionais. Então, é um serviço de qualidade para melhor atender a nossa população altamirense. Prefeitura de Altamira do Maranhão. Minha terra, minha paixão. Produção. Danada. Ó, daqui a pouquinho tem um Bruno, o diferente, cantando para vocês, tá? Para fechar com chave de ouro. Mas antes, Gustavo, ô Bruno, coloca para mim a logomarca da Prime Clean. Sim, senhor, chefe. A Prime Clean, né, a clínica de estética lá de Santa Luzia. Inclusive, eu já fiz minha limpeza de pele. Sim. E você vai também fazer também uma limpeza Vou de pele fazer, lá. Vou fazer, cara, tô precisando, realmente. Lá não tem só limpeza de pele, o que que temos tem mais tudo na Prime Clean? Olha, gente, tem tratamento para celulite, para estrias, tem lipo sem corte. Marco, até a lipo da papada tem lá. Temos tudo, né? Bem completa, depilação, viu? Depilação a laser. Emagrecimento, tem aí a depilação a laser, como o Marco já falou, tem o glúteo max e muitas outras coisas. Olha, procedimentos faciais, temos botox, toxina botulínica, temos bioestimuladores de colágeno, que é para você rejuvenescer. Tu já falou do preenchimento labial? Que é o que as meninas estão usando muito. Estão fazendo bastante, né? Homens e mulheres. Isso. Microagulhamento. Que é verdade, é verdade. Eles vão fazer esse micro no seu rosto, vai dar aquela limpeza maravilhosa na pele. Uma limpeza mais profunda, né, Marcos? Isso. Drenagem facial, fios de PDO, peeling orgânico. Ó, muita coisa. Drenagem linfática. Inclusive, as minhas drenagens da minha cirurgia... Todos foram feitas na Prime Clean, a nossa estética e saúde, tá? Da tô nossa ouvindo, querida gostosão. Amiga Ellen Patrícia, lá tem diversos profissionais para lhe atender. Então é muito fácil, tá, gente? A endolaser facial e corporal nós temos também na Prime Clean. Tô te ouvindo, tem um telefone, gostosão. Né, Marco? Tem um telefone, tá, gente? 9190-4326. Esse é o WhatsApp, tá, gente? Para agendar seu horário. 989-9190-4326. Segue a Prime Clean também no Instagram. Prime Clean Estética. Santa Tô te Luzia. Ouvindo, Eu gostosão. Assino embaixo. Muito bem, gente. O programa está quase chegando ao final. Nós entramos um pouquinho atrasado com alguns problemas de assistência do Menina, técnico arrasou, aqui. Mano. E faltou a gente
a gente falar que daqui a pouquinho o Bruno Diferente vai finalizar. Eu cantando, adoro, né? A tua Sim. voz, Bob. Mas enquanto isso, nós vamos falar, sabe de quem, gente? Dessa internet maravilhosa, da Maranet. Olha também. Aqui, gente, a Maranet Fibra é uma internet que você coloca na sua casa e não tem nenhum problema, tá? E você pode contratar com esse número aqui, o 983310150, ou nós temos o Instagram Maranet Fibra. A Maranet, ela tem um diferencial. Se você indicar para uma pessoa, você ganha R$20. Tem gente vivendo só de indicação da Maranet para as pessoas. É isso aí. Então, ó, faça você como muitos estão fazendo. Venha para a Maranet. Coloca o nosso VT, produção. Postando stories todo dia, né? Sim, bebê, é Maranet. Ganhou a partida de novo, Matheus. É, aqui é Maranet, papai. Maratonando uma série, hein, Mike? Tô assistindo na Maranet TV, que tem variedade, viu? Telefone e Wi-Fi 6 instalado. E com esse roteador antigo, o que eu faço? Deixa que amanhã eu resolvo. Na Maranet você é mais. Internet, TV, telefonia e aplicativos. Assine agora, 3310-0150. Muito bem, gente. Sábado que vem vamos fazer uma coisa diferente do Brasil. Tô com saudade dos pixies da Maranet. É. Tô. A última vez que ela teve aqui deu 500. 500 é o mês salário, cara. Bom demais. Eu quero. Vixe. Ô, Bruno, o que que vai rolar na última música pra galera, Bruno? O que que vai ter pra galera agora? Oi. É, no final a gente vai tocar aquela música lá que ela sempre pede no nosso repertório, né? Quando a gente tá tocando no interior, várias cidades, gente, por aí. Posso falar? A gente toca mais do Big E, a sensação que tá mais tocada no auge, que o pessoal sempre pede no nosso repertório. Certo. E Quati? Quati, tu falou pra mim que vinha o Bruno, vinha mais outra pessoa pra cantar. O que foi que aconteceu, Bruno? O que foi que aconteceu? Bom, o meu cantor não veio, porque aconteceu um problema lá na casa dele, lá, que a mulher dele não tá muito bem de saúde, que é a Dani. Tá perdoado, Bruno. Aí o meu tecladista não veio também, porque o nosso teclado não tá prestando, o nosso teclado tá com problema. A gente teve que mandar pra São Luís pra poder fazer a manutenção dele, que não tá com problema. Mas quando você voltar novamente, quando vir pro programa, o teclado já vai, deve estar ok. Já vai estar tudo ok, 100%. Beleza. O que foi que o computador disse aí? Isso é mentira, rapaz. Meu Marcos. Oi. É, não olha pra trás agora não, que eu vou pedir pro Gustavo botar um negócio ligeirinho, pode ser? Como é que é? Peraí. Alô, Gustavo, solta aí a foto que eu tive aí, Gustavo. Solta aí a foto ligeirinho, a que eu passei pra você. Tá no jeito, Gustavo? Peraí, não olha pra trás ainda, Marcos. Ele não vai, não. Olha, enquanto o Gustavo tá preparando, lá a foto, já o Bruno vai vir e vai falar sobre isso, tá? Eu vou falar do Dr. Haroldo Daniel. Sim. Dr. Haroldo Daniel é um especialista na visão. Ele já é referência na cidade de Teresina, no Piauí. E no Maranhão. No Maranhão, aqui em Santa Inês. E no Brasil. É isso aí, ó. Pra você... eu vou falar o número aqui da Clínica HD de Olhos do Dr. Haroldo Daniel, 98-3653-3222. Temos também o 98-9202-3222. Eu vou fazer um teste aqui com o Gazeta. Sim. Eu fico falando para ele que ele tem um problema de visão. Disse, não, minha visão é boa demais. Minha vista é ótima. Agora me fala aqui na tela, aonde é que é o endereço do Dr. Haroldo Daniel. Fala daqui, não sabe. Rua da... É Bacabeira ali? Isso, Rua da Bacabeira. 109, no Mercado Municipal, aqui em Santa Inês. Agora, usa meu óculos. Ele fez essa consulta, eu fiz com o Dr. Haroldo Daniel. Sim. Agora eu quero ver com o óculos se fica melhor para você ler. Ficou pior. Porque esse óculos... O meu é para longe. É, aí pode ser que o meu seja para perto. Para perto. Entendeu? Mas é sobre. E a gente recomenda sempre. Tenho minhas dúvidas. E também a armação desse óculos é ótima, né, mano? É isso aí. Então, ó, você que tá afim de fazer a sua consulta com o especialista, Clínica de Olhos HD do Dr. Haroldo Daniel. E lá também faz cirurgias de catarata. E muito Exatamente. Mais. Sim, lá é completo. É completo. Vamos conferir no VT. A médica cirurgiã doutora Danúbia Nascimento integra a equipe de excelência da Clínica de Olhos HD,
Ela cuida da saúde da sua visão com os mais modernos equipamentos no tratamento de estrabismo e correção pitose palpebral, mais conhecido como olho caído. Agende seu procedimento para crianças e adultos pelo 3653-3222. Clínica de Olhos HD, Rua da Bacabeira, Centro de Santa Inês. Ô, gente, olha, tudo que é bom dura pouco. Zé, infelizmente. Computador, tem uma pergunta pra mim, é? Gente, posso falar? Pode. Tenho minhas dúvidas. Será que esse rapaz queima? O Quati, respeita meu apresentador, Quati. Jornalista renomado. Olha, ele gosta, ele gosta dessa aqui. Homem sério, cara. Você gosta daqui, né? Gosto. Um de mijo na tua Ô, Bruno, vem cá, Bruno, entra aqui. Oi. Bruno, obrigado pela sua presença. Eu que agradeço estar aqui de novo nesse programa maravilhoso, segunda vez. Olha, gente, para quem quiser contratar o Bruno... Olha, Marcos. Tá aí, ó. Pedro Produções, banda Piseiro Nosso. O telefone é o 98-7024-4983. Olha só que legal. Bruno, quer mandar um abraço para alguém aí? Mandar um alô especial à minha família. Rodrigo Silva tá lá também no Tocantins, que assistiram também pelo YouTube. Um beijo para Tocantins. Isso, Sítio Novo Tocantins. Opa, que legal. E a minha irmã Patrícia, promotora de vendas lá da Silva Salles Home Center. Olha que legal. Com certeza. O Quati tá dizendo que é noiva dele. Rapaz. Tá sabendo disso, Bruno? Tô sabendo disso. Não. Ó, banda Piseiro Nosso, para quem quiser contratar, 98-983-54-7779 e o 98-984-64-8369. Leva o Bruno para sua cidade. Gazeta? Sim. Mandar um alô para minha amiga que está sintonizada com a gente lá no Centro da Rosa, Rosinha e toda a galera do Centro da Rosa. Eu vou pedir pro Quati ligar as músicas, que hoje ele não ligou essas músicas para ti, não, Bruno. Pois não sei é, o que, cara, que aconteceu. O Quati hoje está... Não, hoje ele... Sábado que vem, se não chegar no horário certo, a culpa é do Quati. Deu problema ali no sistema tô ali dentro. Ouvindo, a culpa é do Quati. Se ele não fazer o negócio certo, ele vai ver. Culpa do Quati. Vai apanhar. Eu adoro a tua voz, bof. Tô te ouvindo, gostosão. Oi. Mas agora ele tem um cara que é amigo meu, de Bela Vista. De certo. Ele é filho do seu Zuzu. Certo. Ele disse que é louco pra vir no seu programa, é o Laurinho. Ele é cantor? Cantor, filho do seu Zuzu. Faça o convite, Bruno, pra ele. Alô, Laurinho. Já tá combinado já de hoje. Já tá combinado de hoje, viu? Sábado que vem, você e Rosângela aqui nesse palco, a partir das 10h30 da manhã. Sábado que vem. Não, sábado que vem não, Bruno. Sábado já tem agendado. Já? Mas manda, dá meu número pra ele. Vou passar. Pra me agendar com ele, tá bom? Isso. Gente, ó, vou ficando por aqui. Um grande beijo. Sábado que vem, a partir das 10h30, nós temos encontro marcado aqui na TV pra toda a região do Vale você do Pindaré. Tá agora. Com informações, com Gazeta na TV e muita que coisa música. Bacana, tá? Gente, é terça-feira, aniversário de Santa Luzia, e você é o nosso convidado, tá? Com Tarcísio do Acordeon, Fabrício e muito mais. Terça-feira, a grande festa para o público, para o povão, lá na cidade de Santa Luzia, tá bom? Ai, olha o sorrisinho. 63 Emancipação Política. E vocês da nossa região é o nosso convidado. Fica agora com o Bruno, o diferente. Ai, olha o sorrisinho. Bora se apaixonar! Uma carinha de bebê. Bora, salsicha! E cola de eu morar. E nada de areia, eu só quero meu bem, pra ser feliz e mais ninguém. Quando eu fico só, sem o meu xodó, eu sofro se ela não vem. Eu fico perturbado, bebo, choro, apaixonado, quando do meu lado não viu ela. O que dia traz dia, festa, farra, todo dia, e a felicidade é ela. Ela é meu amor, e dominou, me conquistou de vez. Apaixonado eu tô, querendo fazer de novo tudo que a gente já fez outra vez. Eu sou um homem de uma mulher só, porque eu quero ser feliz com meu xodó. Eu sou um homem de uma mulher só, porque eu quero ser feliz com meu xodó. Quero ouvir!
Eu sou um homem de uma mulher só. O que eu quero é ser feliz com meu xodó. Eu sou um homem de uma mulher só. O que eu quero é ser feliz com meu xodó. Bruninho, sensação, curtindo. Já foi embora. Uma alimentação saudável e de qualidade é o primeiro passo para uma educação melhor. E pensando nisso, a Prefeitura de Bela Vista do Maranhão não mede esforços para proporcionar uma merenda escolar digna e de qualidade. Hoje, uma das prioridades do nosso gestor municipal é manter a